insônia. Os espíritos alojados na mente da pessoa faz com que esta não tenha sossego mesmo durante a noite. A pessoa está cansada, mas o sono não aparece. Visão de vultos e audição de vozes. Os espíritos atormentam e há uma sensação constante da presença de algo ou alguém que lhe ameaça. Rosto desfigurado. Quando os espíritos possuem uma pessoa, ela fica com o corpo transformado e o rosto é o primeiro a mostrar essa possessão na fisionomia. Voz irreconhecível. Ao possuir uma pessoa, os espíritos falam por elas. Então sua voz é mudada na hora. Quem te chamou? Sonde daqui! Agressividade. Os espíritos possessores atacam o sistema nervoso da pessoa e fazem com que ela perca o controle de si mesma, apresentando irritação desmedida e emoções incontroláveis. Inquietação incomum. Uma maneira muito comum dos espíritos agirem é fazer com que a pessoa se torne extremamente sensível, irritando-se com facilidade até que simplesmente explode de raiva. Torna-se descontrolada e violenta. Corpo contorcido. A pessoa manifesta uma força sobre-humana e anormal para a idade ou pelas condições físicas, enrijecendo o corpo e deixando-o deformado. Olhar vidrado. Para enganar, convencer ou até mesmo atormentar outras pessoas, os espíritos malignos falam com o olhar. A pupila dilata, o semblante torna-se assustador. Há acontecimentos paranormais ao seu redor. Objetos que somem, coisas que mudam de lugar ou se movem, barulhos inexplicáveis. Tendência suicida. O desejo de tirar a própria vida é a maior expressão da influência dos espíritos malignos. Eles procedem falando ao ouvido coisas como: não há mais solução, acabe com sua vida, morrendo você vai descansar. E assim, acabam conseguindo o intuito deles.